Os chocolates. Chocolates. Quer dizer, o namorado da Joana tem direito a chocolates. A gente vem cá aqui para ver maquiagem. Está mal. Olá, malta, e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Mais um vídeo nesta nossa série de Natal. Então, eu não estou sozinha, não é? Claramente, eu não estou sozinha. Temos Alexandre e o Pedro. O Alexandre, eu acho que já dispensa apresentações porque ele já apareceu 50 mil vezes no canal. E o Pedro, só se vocês estiverem aqui assim mesmo bem do início, é que se vão lembrar dele. Mas, muito resumidamente, o Pedro é o marido da Adriana. A Adriana é tipo irmã emprestada e conhece-me desde sempre. E eu tenho medo do que é que ele vai dizer a seguir. Ele está a falar muito baixo, eu devia ter posto mais perto do microfone, afinal. Eu já gravei este vídeo, assim, 2 ou 3 vezes com o Luís, em que eu venho aqui, mostro produtos de maquilhagem e ele tenta adivinhar o preço. Problema, o Luís está demasiado profissional no assunto, porque ele já conhece mais ou menos as marcas. E, portanto, a Adriana sugeriu isto. Não sabias que foi a tua mulher que sugeriu? Não. Foi a tua mulher que sugeriu e eu gostei da ideia e, portanto, eles estão aqui para gravar. Desculpa! Eles estão aqui para gravar comigo e vão adivinhar os preços de... Quer dizer, vão tentar adivinhar os preços dos produtos que eu vou mostrar. Desde já, vou pedir desculpa por todos os pis que vão acontecer ao longo deste vídeo, porque tenho a certeza que vão ser vários. Vais ter as neiras? Eu não! Tu vais! Posso usar a pesquisa? Não. Não. Temos margem de erro? Tem. Ah, eu não disse isso. Tem margem de erro de 5€. 5€? Pois bem, nós temos plateia neste vídeo. Temos as mulheres dos respectivos que estão enfiadas com a cara dentro das golas a rirem-se e isto vai ser bonito. Bem, vamos para a primeira coisa. Guardam a resposta e dizem os dois quando eu disser, está bem? Ok. Boa. Sim. Vocês contam os pontos? Eu compro-te um cadaquito sem passar. Já estás a subornar? Não, achas? Este é o primeiro produto. Vocês podem mexer. Dividam. Dividam, pão, ele arranca. Quanto é que vocês acham que isso custa? Não diga já, guardem o preço. Vejam os dois primeiro. Falou o prémio? Nenhum. Então vá, estão prontos para dar a vossa resposta? Então vá, 3, 2, 1. 40. Ai, bruto! Ei, já está. Já sabe a batota. Não, já a batota. Vocês têm que ser ao mesmo tempo. Claro! Pronto, claro. Mas pronto, mas ele está bem. Mas pronto. Não há problema, ele disse 16, tu disseste 40, nenhum de vocês acertou, portanto está tudo certo. Isto aqui custa 2,99€ no site da Maki Beauty. Ah, eu vou fazer o meu leilão. Isto é da Joana, quem é que oferece 40€? Ninguém! Mesmo assim, isso está direito a meio ponto, que eu tive, foi que eu tive bem perto. Não, é a margem de erro. Que mentiroso. Zero pontos, ninguém tem pontos. A margem de erro são 5€ e nenhum de vocês acertou. Eu vou dizer de onde é que eu tirei os preços, porque obviamente conforme as lojas os preços variam e também se as coisas estão em promoção ou não. Isto não está em promoção e é 2,99€. Este é o próximo produto, é esta paleta de sombras. Analisem e vejam quanto é que vocês acham que vale. Podem mexer, vocês mexam. Deixa ver, aqui estão. Parece caro, barato, isso parece o quê? Está a me dizer que é um bocadinho mais caro. Cheira-te aqui, caro, barato. Ele mal tocou, ele abriu e é tipo, já está. Se é para cheirar, cheira aí. Já tem a resposta? Ok, então vá. Ao mesmo tempo, 3, 2, 1. 15. 20. 15? 20€. Errado. Será que vamos ficar assim o vídeo todo com 0 pontos? Errado porquê? Porque isto custa 34,99€. Não, isso é novo. Segunda mão, 15€. Ganhei. 34,92€ no site da Colourpop. Não, segunda mão, 15€. Digo-te uma coisa, não dava mais de 15€ por isto, está caro. Não compra. Vamos passar para a próxima coisa? Vamos. Vocês estão a aquecer, vou ter que acertar um, estão a aquecer só sim, isto. Sim, pelo menos acertem um, pelo amor de Deus. Próxima coisa, é isto. Eu agora vou acertar, tá? Deixa eu ver. Vá, peçam em inspiração aos deuses. Ele está a observar bastante, hein? Eu sinto que vai ser agora, Alexandre. Não? Não estás confiante? Olha que esta coisita, deixa ver, deixa-me aqui tirar uma ideia. Olha que isso não é poupado, olha. Estás também a olhar ao espelho? Não. Só estou a ver a qualidade do espelho. Qualidade, obviamente. Ele é bué rápido a observar. Ele abre... Tá, vou largar. Tá? Estão confiantes vocês os dois? 40. 15, 40. Já pode dizer, ganhei. Está aqui a haver um vencedor. Nós temos uma margem de erro de 5€. E a pessoa acertou só com 1€ de diferença. Alexandre, disseste 40, tu disseste? 15. Custa 14. Eu sabia! Olha, já estão a ferir. Eu sabia, olha. Ele sabia, mas aponta aí, para não esquecer. Vi logo a qualidade.
hipótese. A qualidade, mas tu estavas a dizer que era coisa cara. Então, claro, para induzir em erro, então só traz uma coisinha. Ele está a manipular-te, estás a ver? Ele está a manipular-te. Traz uma coisinha só. Vamos passar para a próxima coisa? O Pedro está a ganhar. E não sabe lá. Eu escolhi mais paletas de sombras porque acho que é sempre mais engraçado para eles adivinharem. Então, a próxima paleta é esta aqui. Quanto é que vocês acham que esta paleta custa? Sim, vamos deixar o Alexandre ver. O que é que estás a sentir, Alexandre? É pá, não estou a sentir nada, meu. Alexandre, é sério, eles estão a observar bem concentrados. Pedro demora aproximadamente 10 segundos. Essas marcas não me dizem nada, pá. O objetivo é esse. Então vá, estão preparados? Vou dizer ao mesmo tempo em 3, 2, 1. 25. 10. Temos uma pessoa que acertou. Temos mais um vencedor, não acredito. Portanto, vai haver mais um ponto. Outra vez. Não, temos mais um ponto a acontecer. Pronto. Temos mais um ponto, estás muito convencida. Estás a achar. Então, eu tirei o preço desta paleta do site da Sephora e tu disseste? 25. Tu disseste? 10. Temos uma margem de erro de 5€ e a paleta custa mais precisamente 27,99€. Portanto, temos um empate neste momento. Está, um ponto. Por isso, vamos avançar para a próxima coisa e ver se vai haver aqui um empate. Uma sombra líquida. Quanto é que vocês acham que isto custa? Deixa-me ver. Eu acho que está aqui, acredito. Opa! Espera aí, experimenta. Boa, não posso. Cheira-me que aqui isso aí... Isso é upa-upa lá para cima. É upa-upa. Observem a embalagem, se quiserem fazer-se um swatchzinho do produto, estão à vontade. Estão preparados? Eu estou, então é o que tiver que ser. Pelo menos não passa a camora. Tá? Estás com medo, rapaz. Não há prémio. Não há prémio, que isto aqui é uma casa agarrada. Tens uns queijinhos no final. Quem ganhar, maquilha o outro. Não. Não. Não quero. 3, 2, 1. 29,95. 29,95, 10. Ok. Acertei. Tenho que dizer que eu fui tirar o preço da sombra aqui da Stila à Look Fantastic e ela costuma estar em promoções várias vezes, mas eu vou guiar-me pelo preço normal, sempre. Ela custa 26,95€. Não, não. E a promoção que costuma haver? Isso aí é... Em promoção, custa 18€. Partias na mesma. Mas ele também não ganhava. Mas bem, nem vestido. Olha, para quem é que foi o ponto? É só isso, olha, só espero que saibas que ele está a ganhar e depois deste vídeo vais ter que comprar muita coisa para a tua mulher. Esta é a próxima coisa que vocês têm que adivinhar o preço. Olha os diamantes. Observa, podes abrir. Deixa cair. O que é que estás a sentir, Alexandre? Nada. É um espelhozinho, é. Está sujo. Tem uma película. Também estás a dar... Tem película, eu nunca tirei a água. Estás a dar-lhe dicas. A dica também é para ti, tem a película, ao espelho. Não, mas eu vi que tinha a película e se tu abrires vais ver que tem a película. Espera aí. Espera. Eu estou à espera. É, para mim está a resposta dada. E já perdeste, não é? Então. Calma. Ok! Estás-me a pôr de produção. Não estou a pôr pressão, eu só quero saber o que é que tu achas. Às vezes eu penso que és uma balança. Não. 3, 2, 1. 6€. 19,99€. 6€. Já perdi. Tu disseste 6€ porque diz que é feito na China. Foi isso que tu disseste. Que já não. Que aquilo é... Não. Isto aqui, se fosse diamantes... Portanto, querem saber o preço? Quero. 11,95€. Ah não, pá. Quase. E 95 foi por pouco. Tu disseste 6€? Não, disse 6. Tu é que disseste 6, ele é que ficou por pouco. Isto é sem desconto na Look Fantastic, porque ela normalmente até tem desconto e costuma. Esquece o desconto, porque tu há bocado não havia descontos. Agora também não há desconto. Agora quero o desconto. Não há descontos. Aí há bocado não havia descontos. Agora há descontos. Normalmente ela costuma testar por 8€ na Look Fantastic quando está com desconto, mas o preço normal é 11,95€. Portanto é 0 pontos. Tu perdeste por bem pouco. Por 95 cêntimos. Se eu tinha dito 6,95€, estava na muge. Portanto se perde por 95 cêntimos, por 0,01 cêntimo, perde-se. Mais nada. Perder é perder. Ok, está tudo bom. Feito. Então, obrigada. Como é que estamos? Ele tem 2 e ele tem 3, 2. Tu tens 1 ponto e ele tem 2. Ah é? A gente conversa depois. Próximo produto é este aqui. Quanto é que vocês acham que isto custa? É muito pesado, pá. Oh, pronto.
quase tinha uma extensão muscular com isto. Podes abrir. Só que analisar as características do produto. Ele agora vai andar sempre à procura se diz que é feito na China ou não. Só por espelho já dá para ver que está a chegar o namorado da Joana. É o Luís, não. É o namorado da Joana. Isto pode ir até que valores? Até assim lá para cima? Oh, oh, oh! Quem já quer saber? Ei, eu tenho o preço já! Eu não disse nada! Ah, não, ah, ah, bom! R$39,95. R$39,95, R$40. Ou seja, vocês têm tipo 5 cêntimos de diferença. Não interessa, são 5 cêntimos. Sai daqui ao pé! 5 cêntimos ou 5 cêntimos. E com esses 5 cêntimos eu posso ganhar. Ou tu podes perder. Também. Há uma pessoa que ficou 5 cêntimos de diferença. Tu não acredito que fui eu. Se fui eu, isso... Esta paleta está à venda na Look Fantastic por €39,90. Isso aí devia dar 10 pontos já para mim. O Pedro acertou! Ele só falhou-se e ficou 5 cêntimos de diferença. Opa. E tu ficaste a 10. Portanto, ganhámos os dois. Não, não. Dois pontos para mim e um ponto para ele. Sim, essa... Não faz sentido! Sim. Não, tu é que ganhas um ponto, tu é que ficaste mais perto, ficaste 5 centímetros mais perto. Ah, pois é! Pumba! Vai buscar! Ele ficou a 10 centímetros. Ganhei! Um ponto, ganhaste um ponto. Não, não era 2. Não, é 1. Está 2-2. Foi empatado! Já sei batido. Não, espera aí, a gente dissemos que esta... está bem off. A gente dissemos que isto ia valer 2 pontos, esta paleta. É esta paleta. Quanto é que vocês acham que isto vale? Já foste. Pelo veludo. Já foste. Dá-me ideia, mal nada. Foi na China? Está pesada? Cheira-me que é muito leve. Será que também é leve na carteira? Veremos. Dentro de pouco tempo vamos descobrir. Ele testa sempre o fecho das coisas. Ver a qualidade. Obviamente, obviamente. Acho muito bem. Tu também quando fazes os testes não dizes logo a qualidade. Se é boa, não é? Eu vejo os teus vídeos. Isso. Vejo. A tua filha obriga-te. 3, 2, 1. 24,95. Temos uma pessoa que ganhou esta paleta. Eu fui buscar o preço ao site da Maki Beauty e ela está na Maki Beauty por 13,99€. Até me levantei, opa! Eu disse logo, olha, eu disse! Bora, bora, próximo que eu quero ganhar isto. Quanto é que está? Está 4,3. Não, não. 4,3. 3. 2. Portanto, vamos para a próxima coisa. O Pedro está na liderança. Próxima coisa, temos uma paleta de sombras. Não vejo isso assim tanto tempo que isso já perdeste. Isto só pelo que diz ali já é coisa. Pois, é coisa. O que é que tu achaste? Estás confiante que vais ganhar? Estou bem. Ele a testar a fecha? É importante, nestas coisas... Faz sentido, não faz sentido. Tem de se analisar tudo. 3, 2, 1. 36,99. 45? 36,99. Houve alguém que acertou na mousse. Eu fui buscar o preço desta paleta ao site da Sephora e ela no site da Sephora está por 45€. A sério? Diz-me lá. Foi a tua mulher que disse. Diz-me lá onde é que tu vês natural nudes por 36€. Essa não, é para a volta dos 45,99. 36,99. 45, achas que isso é um preço? Tu vais às lojas e dizem logo 35,99. 36. Não, 45, alguma vez visto. Não. Isto como é que valia, estamos agora? Vocês estão empatados pontos. Outra vez, não acredito. Vocês estão empatados outra isto vez. Isto valia 5 pontos, meu. Acertei isso cheio, meu. 5 pontos. Tudo vale um ponto. Vamos passar para a próxima coisa? Vamos para este. Como é que para o Pedro faz? Estás a sentir a embalagem? Isto é uma marca de parafusos. Já perdeste. Olha aí. Eu digo já se isto é bom ou não. Isto não tapa nem a tatuagem. Isto não... Nada vai tapar a tatuagem, nenhuma sombra. Vai, vai. Ai, a sombra não. Ele está a inspirar bem confiança. Eu tinha medo, Pedro. Sumiu? Muito bem. 3, 2, 1. 24,50. 23. Opa. Ao gravão. Não foi mesmo tempo. Não foi. Porque não. 23,50. Não era 90? Não, e 50. Foi o que eu disse. Volta atrás e vê. Tu não devias contar, tu disseste depois. Pô, pois foi, isso aí tem razão. Ele tem acabado sempre depois de mim. Não. 20 e ele. 19. Ele fica só nos cêntimos. Já perdi. Estás a dar a dica para eu perder? Não, já ganhei. Pronto. Então, esta paleta no site da Nutino custa 20€. Oh! Ele disse depois, eu digo 24. E 3. Está bem. 4-3. Ganha os piores. Ele está na liderança, portanto, neste momento. Vamos avançar. Próxima paleta é esta. Oh. É para falar alto, senão não se tira. Está sujo como a caraças, pá. É veludo. Não dá para limpar. Ele vai sempre à procura. Pedro, que eu estou vendo o que estás fazendo. Já pensaram? Pensem bem. 3,
2, 1. 37 e 80. 35, 27 e 80. Uau, ninguém ganhou. O que vocês acham? É mais ou menos? Não, se não é 35 é mais. Não, é menos. Fui buscar o preço ao site da Sephora e esta boleta no site da Sephora custa 61,99€. Não dava isso por ela. Eu disse que era mais. O quê? Mas também não ganhaste. Claro, mas disse que era mais. Meio ponto. Meio ponto. Meio ponto. Meio. Mas é boa. É boa. Olha, toca aqui no preto. Delicadamente. Foi onde eu toquei aqui, olha. Oh, aqui também é preta. Vamos para a próxima coisa, que é um clássico. Produto é dos produtos mais... Aliás, é o produto mais conhecido. A Joana já disse tudo. Já? Um clássico é sempre caro. Será? Será? Não gostei do cheiro. Isto cheira-me a que não é barato. Então vá, estão prontos? Estamos. 3, 2, 1. 40. Jesus, 40 euros este gajo. Jesus. Tu não respondeste? Estás à espera que ela diga para depois dizeres. Olha a menina. 40 euros. Bom amigo, eu já vi coisas pequenas e a serem muito caras, portanto, não quer dizer nada. Quanto é que tu achas? Se fosse para ganhar, eu ganhava dizendo, é assim, fui ficar mais perto, dizia logo 39,99€, ganhava. Mas eu vou pôr os 20. 20. E a tua foi? A minha foi 40, acho eu. Já não me recordo, mas acho que foi 40. Mas eu disse 20 e exagerei. Perdi na mesma. Achas que é Sim. menos de 20? É, menos de 20. Eu fui buscar o preço ao site da Sephora. O Hoola Bronzer no site da Sephora está por 37,99€. Que mijado, pá. Viste? Eu disse que aquilo... E tu fartaste-te a rir, a gozar, e não alguém, gostava olha, perto de 40 euros. Olha, diga uma coisa, isto aqui é um bocado de papel. Alguém dava um bocado de papel. É. Olha, e quanto é que está, então? 5? 3. 3. Estás a partir. 2 de maio. Olha, e não tens já assim muita margem para dar a volta à situação. Oh, 3, acertar os 3 e pegar no ano 5. Faltam 3 coisas. Pronto, 6, 5, ganha aí. Vamos para a próxima coisa? Este é o próximo produto. Baixo sabor. Baixo, opa. Estás com vinho. Isto é o quê, Joana, mais especificamente? Epá, também queres que ela te diga o preço? Ela diz-te. Não. Calma. Olha ali, cheiro. Quer tirar a luva, tu estás todo esmorrado, parece que andaste a pintar uma casa. Este espelho também é daquela qualidade que... Já tem a película. Tem a película, eu nunca tiro as películas. Opa, que ela tem espelhos maiores e isso aí é só para enfeitar também. Não percebes nada disso, meu. Está visto. Eu, para mim, já decidi. Já perdeste. Tá? Já sabem? Já sei, não. Já. Se eu soubesse. 3, 2, 1. 13,95. 13,95. 12,99. 13,95, 12,99. Ganhou este gajo, opa, a sério. Eu não tenho certeza. Eu fui buscar o preço ao site oficial da Revolution, porque não estava a encontrar nos outros sites. No site oficial da Revolution está em euros e está por 10,99€. Já ganhaste tu, ganhaste. Eu disse logo. Eu disse que eu estava a pressar. Tu não percebes nada disto. Pá. Disseste menos 1€. Ganhei neste. Olha, ele também ganhava se tu tivesses ficado mais longe. Ele é que ficou mais longe. Não interessa. Perdeu. Ele estava dentro da margem. Perdeu. Estavas mais perto. Perdeu, não interessa. Calma, ainda temos ali dois e os outros dois são meus. 4, 5. Vai só ficar 7-4, não te preocupes. Meu Deus. Olhem que isto agora é tudo ou nada. Tu cheiras agora? Senhor. Queres que eu te ajude? Eu ajudo. A aplicação dela, isto é caro. Eu só de olhar para isso já vi o preço. Não estejas em pingir presos. Eu literalmente estou calada. Simba. Oh, vai, não tires. Vais pagar. Eu só de olhar o Alexandre mexendo isto, eu já tinha visto quase o preço disto. Profissional. Tem que analisar. Mas ele está à frente, portanto, porque eu bem. Deixei. Eu também não quero embrulhar o Alexandre, coitado. Claro. Ao mesmo tempo. 3, 2, 1. 27,95. E 42. 39,42. Já foi na boca. Se eu soubesse, tinha dado mais. Tenho uma coisa a dizer. Eu fui buscar o preço ao site da Mike Beauty e nenhum de vocês acertou. Acham que é mais ou menos? Eu acho que é mais. Eu acho que será menos daquilo que eu disse. Mas tipo... Vou para aí, se calhar está após... Os 40.
Não, eu apontaria mais aí, no máximo até aos 25. Ah, isto é pesado. Né? Não, pera, 25 não pode ser. Anda lá. Portanto, andaria para baixo e 20 paus. Quanto é que isso custa? 20 euros. O preço no site da Maki Beauty é 10,95€. Eu disse logo, opa, que isto era chinês. Até não, até erraste. Não, opa, é para tu também não sentires a pressão, as vis para a última coisa, agora só o quero empatar. Ele só está assim a ver empate. Último produto. É a tua última oportunidade para empatar. E tu, para ficares à frente, ainda com uma margem maior. Ah, também não digas isso. Margem de erro de 5€. Não, as coisas me estarem a impingir, que eu já tenho a minha coisa fixa, não vais passar já a perna. Anda. Última oportunidade. Estão prontos? Não. Estou bem. 3, 2, 1. 39,99€. 75€ este gajo. Houve alguém que acertou. Quem? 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 Diz lá. Quem? Fui eu. Eu acho que sim, opa. Essa paleta custa 74,40€. Ah, vai que alixar, este gajo, eu sabia os preços. 30! Eu sabia os preços. Não. O piloto já me ia mandar um lá para cima. Eu sabia logo os preços. Eu vi logo. Ah, não custa não, tanto. Vale, não, isto aqui vale. Não custa, não custa. Não custa. Só estes furzinhos, o trabalho que deu a fazer. É esta dobradiça aqui por trás da caixa. Sabes para que são os furos? Já viste? É para isto respirar. Os furos é para tu tirares as sombras. Tu abres a paleta e se tu apertares aqui com um gancho, a sombra sai fora. Vês? Tudo isso é pensado. Tudo isso tem uma engenharia por trás, tudo isso. Custa dinheiro, entendes? Dou-te uma coisa. Estes espelhos, acabamentos da caixa. Jesus, senhor. Parabéns, Alexandre. Muito obrigado. És o vencedor deste vídeo. Perdeste, vais cortar o presunto. Não. Eu acho... ia cortar a mesma, mas sim, perdeste, vais cortar não, o presunto. Não. Então tem como é que é o Alexandre? Não. Então vem cá, eu é que estou bacana. Não. Escuta só os chininhos. Ganhei. Vamos finalizar este vídeo então. Vencedor foi o Alexandre. Eu deixei, eu também não vou deixar de fazer. Pedro, para uma próxima, tenho a certeza que vais ser melhor. Só venho com chocolates. Olha, por acaso estou orgulhosa. Afinal, não houve nenhum pi durante este vídeo. É verdade. O Alexandre portou-se bem. O Alexandre portou-se bem. Estava mais a contar contigo. A sério? Oh, Joana. O Pedro normalmente fala bem alto. E com um monte de pis, hoje falou bué baixo, bué controlado e sem pis. Vês? Não, uma mistura, sim senhor, uma agora mistura. Agora vais cortar o presunto. Não, sim. Não, eu tenho cortado o presunto das últimas nunca, vezes. Nunca, mas ficou bem. Olha, agora vamos experimentar que estou a cortar. Tu tens jeito? Não, eu não tenho não. Obrigada aos dois por terem estado aqui. Sério? São sempre bem-vindos a arrastados contra a vontade para estarem aqui. Subscrevam o canal e ativem o sininho das notificações. E não se esqueçam que temos muitos vídeos a acontecer agora aqui no mês de dezembro e que o Alexandre venceu este vídeo. Beijinhos! Eu perdi a paleta porque é que esta p*** da paleta. Agora já passou a maleta.